Open your eyes. Saudações NetWebáticas! Ora, hoje pessoal, sou NetWeb, sejam bem-vindos aqui ao canal do NetWeb System para vos divulgar então mais um aspecto da minha nova parceria, a Mega Mania. Se vocês ainda não foram megamania.com.pt, está na hora de fazerem. O site, o link do site está aí em baixo e se usarem na vossa encomenda o código de desconto NetWeb, irão ter então 3% de desconto na vossa encomenda. Espetáculo! Hoje vou falar aqui dos Player Points, que são uma novidade nesta loja, e basicamente a loja estava à espera de uma remodelação do site para incluir então este sistema de pontos, e esse sistema de pontos é bastante útil. Vocês se carregarem então aqui no sistema de pontos, nos player points, vamos diretamente aqui a uma FAQ, e lendo a FAQ vamos então ter aqui uma ideia de como isto funciona. Player points, agora ganhas player points em todas as compras, que podem ser convertidos em descontos. É verdade. Por cada 1€ que gastas em compras na Mega Mania, recebes 10 player points. Portanto, se nós gastarmos 10€, recebemos 100 player points. E assim sucessivamente. Esses player points vão sendo acumulados na tua conta, até que os decidas trocar por descontos no carrinho de compras de uma das tuas encomendas. Portanto, 1000 player points dá 1€ de desconto. É bastante fixe. Portanto, se nós gastarmos 1€, ganhamos 10 player points. Mas se convertemos então em player points esse euro, portanto, se gastarmos 1000 player points, iremos ter então um desconto de 1€. Ora, quem faz encomendas de muitos jogos, de muitos serviços digitais, quem compra muito merchandising, vai ter aqui uma excelente oportunidade de garantir mais desconto ainda. E não se esquecer dos 3% que o NetWeb vos dá com o código NetWeb, portanto não se esqueçam disso, isso é muito importante. Portanto, têm aqui um desconto extra que basicamente não têm que fazer nada a não ser serem fiéis, porque ao concreto isto é pontos de fidelidade e vocês conhecem inúmeras lojas que fazem este sistema e este é mais um, só que este aqui adicionando o código NetWeb ainda dá mais desconto, estão a ver? Depois, alguns dos produtos assinalados irão beneficiar da oferta de player points a dobrar ou triplicar. Estes produtos assinalados por este símbolo têm a oferta de player points a dobrar. Portanto, vezes 2 significa que em vez que por cada euro que gastem vão ganhar 20 player points. E vezes 3, os produtos assinalados com este símbolo têm a oferta de player points a triplicar. Portanto, se vocês gastarem 1€, por cada euro que gastem, vão receber então 30 player points. Uma conta assim rápida, usando aqui, eu não sei se aparece, não aparece, mas eu vou fazer aqui uma conta rápida. Portanto, se vocês gastarem um jogo de 60€, se multiplicarmos isto por player points normais, vai dar 600 player points. Dois meses em janeiro, imagina que compram, por exemplo, o Dragon Ball FighterZ e logo em fevereiro compram também o Shadow of Colossus. Portanto, temos aqui uma soma muito, muito sincera. Estava a ver como é que eu passava isto para trás. Ah, é assim. Portanto, estavam somando então um jogo de 60€ mais um jogo de 40 dá 100€. 100€. Além de usar o código do NetWeb, se tiverem player points, aliás, isto vai dar em player points, vai dar quanto? Vezes 10, dá exatamente, pá, 1000€. Portanto, por cada 100€ vocês recebem 1€ de desconto. Não é mau, juntando com o código do NetWeb é bastante acessível e vocês têm então aqui alguns produtos a duplicar ou a triplicar. E contas antes de 30 de setembro,
contas antes de 30 de setembro, vocês verifiquem a vossa conta, porque vocês têm 5€ lá enfiados. Portanto, aproveitem antes que eles expirem, ok? Portanto, é bom relembrar que quando este Player Point System foi integrado na loja Mega Mania, a própria loja deu um bonzito a quem era fiel, portanto, quem já tinha conta na Mega Mania, incentivando assim também a aquisição de um artigo qualquer para gastar os 5€. É normal, perfeitamente normal, isto é marketing, mas este sistema de pontos é um ponto essencial ao visitarem então a Mega Mania e fazerem a vossa encomenda neste site de videojogos, onde os preços são os mais baratos do mercado, onde vocês conseguem jogar no dia do lançamento ou antes dele, e basicamente a loja Mega Mania é a nova parceria do NetWeb System, uma parceria onde eu estou bastante satisfeito. Portanto, se gostaste deste vídeo, não esqueças, passa já por megamania.com.pt, encomenda os teus jogos, tens vários títulos já em janeiro e fevereiro, aproveita os player points e vemos então por aí umas novas encomendas ou em novos lançamentos. Mega Mania, NetWeb System, arrasem! Open your eyes.